falando em segurança, vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto, né? Que está sempre aí acompanhando o trabalho das polícias, corpo de bombeiros, SAMU. E chega agora com informações pra gente de acidente de trânsito, Alfredo Neto. Bom dia novamente para você. Olá, bom dia novamente, Ana, Fernanda e a todos. Ana, ontem, no período da tarde, o corpo de bombeiros, o SAMU, a polícia militar foram chamados para atender um acidente no bairro Jardim Cangalha, conhecido como ali Vila Nova também. Por lá, na rua Otávio Cisefredo Roriz, houve uma colisão entre uma picape S10 e um veículo Honda City, que teria como ocupante dentro desse veículo sedã o condutor mais os filhos, uma criança e um adolescente. De acordo com informações da Polícia Militar no boletim de ocorrência, a condutora do veículo S10 teria invadido a preferencial, não se atentado ali para a sinalização de pare e colidido contra um veículo Honda City que teria perdido o controle e batido contra uma árvore. Dentro do veículo, a criança e o adolescente tiveram apenas ali escoriações, ficaram nervosas, assustadas por conta do acidente. O motorista do veículo acabou ali tendo algumas dores no tórax por conta do airbag que foi acionado com a colisão. Foi medicado e levado à UPA, a unidade de pronto atendimento, pelo Corpo de Bombeiros, aonde recebeu atendimento médico. No mesmo momento, um outro acidente foi registrado, dessa vez lá no Jardim Atenas, na Baldomero Leituga, aonde o condutor de um veículo Fox acabou colidindo contra uma máquina que estava fazendo uma operação de remoção de material ali, pedra, areia, aonde está sendo feito a pavimentação asfáltica das vias, aonde estão sendo ali feitas canalizações de captação de água pluviais. O motorista desse carro não teve ferimentos, apenas danos materiais. E também, Ana, 30 minutos depois, um outro acidente, só que dessa vez lá no bairro Vila Piloto, cruzamento da Avenida Ponta Porã com a Alba Cândida. Por lá, um veículo acabou colidindo contra uma motocicleta, onde o motociclista acabou sofrendo escoriações e foi socorrido pelo SAMU e levado para a UPA, a unidade de pronto atendimento. 3 casos de acidente ocorridos simultaneamente e que movimentou aí o setor policial por conta de ser necessário ser redobrado o esforço das forças de segurança como Corpo de Bombeiros e SAMU para poder atender esses acidentes ontem ali próximo ao final do dia, Ana.